Fala galera, beleza? Bem-vindo a mais uma atualização de PES 2018. Bem-vindo a mais um vídeo aí, galera. E desde já eu peço a vocês para quem puder deixar o seu like aí, se inscrever se não for inscrito. Tamo junto e tamo aí com a voz da madrugada de novo, mano. Eu tava esperando atualizar aqui o PES 2018, porque hoje, galera, instalou um pack aí, galera, nas faces, uniformes também. E foi quase 1 GB, mano. E eu não sabia e fiquei esperando atualizando aí. Então o vídeo pode até demorar a chegar um pouquinho pra vocês. Mas já peço o feedback de vocês aí, beleza? Então, pra começar aqui, galera, já tem uma novidade aqui, que é a seleção do Japão, galera. A seleção do Japão, uma campanha que vai do dia 5 ao dia 12 de outubro. Pra comemorar a chegada da seleção do Japão no MyClub, você vai poder pegar os jogadores do Japão, galera. São 35 jogadores disponíveis no empresário especial. Se cair um jogador do Japão, galera, vocês vão obter ele no nível 50, galera, beleza? Aí, ó, a Copa Challenge vai ter também 35 jogadores que renderão um bônus, né? Depois nós vamos ver isso aí lá dentro. Vai ter empresário especial e Copa Desafio online e offline, beleza, galera? Então, vamos lá ver lá dentro melhor, ó. Beleza, galera, estamos aqui na atualização das condições ao vivo aí, né? O Messi tá A, Cristiano Ronaldo B, Luis Suárez B, Neymar tá A, Alex Sanchez A, Higuaín B, Modric B, Oblak B, Courtois B, Sérgio Ramos B, Davi Silva A, Kevin De Bruyne, Cavani, Mertens, os que estão na condição boa aí, né? Nainggolan, Lukaku, Lloris, o grande Isco ali também, Mertens, Verratti, Sérgio Busquets, Kane, Hamsik, Eriksen, Felipe Coutinho, nossa Felipe Coutinho, tem um Mata aí também, Lacazette, Vertonghen, Manolas, Koulibaly, tem Dzeko, tem Gomes, tem Draxler, muita gente boa aí, Sané, Marquinhos, Rabiot, né? Galera bem top aí, Bakayoko, Sanches, aí, mano. Tem muita gente, condição boa. Vamos lá ver as ruins. Tem aí, mano, Griezmann abrindo aí as condições meia boca aí, né? Griezmann tá D, o Buffon, Aubameyang tá E, galera. Caracas, mano. Giroud D, Mandzukic D, Bernardo Silva, Strootman tá A, Moratinha, mano. Moratinha tá D, mano. Castro tá D, Lemar, Walcott tá D, o Marquinhos, não, Musaquil, né? Musaquil tá D. Paulinho também, o Pichek também tá D. Baines, Sigurdsson, o Sakho, né? O Rodrigues, o Mariano, Sandro, Salihamidžlou também tá E, mano. Sid Bey tá D. Eu ouvi um boato aí sobre esse Sid Bey que foi banido do futebol. Eu não sei se é verídico isso, galera. Alex Vidal, nosso lateralzinho, tá D também. Mohamed tá D, Gabriel. Muita gente aí também. Condições D, galera. Beleza? Vamos lá pro menu principal. Beleza, galera? Essa aqui é a campanha oficial aí, né? Que vai contar também com o time do Japão. Com a seleção, né? Do Japão, na verdade. Então, esse empresário especial aí vai ser das seleções. Eu já até desconfiava, mano. Já tinha até comentado com um inscrito meu aí. Que devido às eliminatórias aí, né? Eu acho que. Eu tinha quase certeza que viria essa campanha. Estrelas nacionais, né? Então, vai estar tá aí, mano. Vai estar tá o Austrália, Chile, Colômbia, Costa Rica, aquele ali é Costa do Marfim, né? Croácia, Egito, Inglaterra, Alemanha, Itália, Holanda, Polônia, Portugal, Espanha e Suíça, galera, beleza? Então você pode garantir jogadores de bola prata ou superior, mano. Além disso, 8 grandes tags também que nós vamos dar uma olhada. Então vai ter empresário especial, lista de tag desafio contra o computador e Copa Desafio Online, beleza, galera? E como sempre, os desafios contra o computador e online vão dar um agente especial da Estrela Nacional, só que no nível 1, galera, beleza? E se você girar, você vai pegar no nível 30 e depois nós vamos dar uma olhadinha lá. Você vai ter os do Japão lá com nível 50, beleza, galera? Beleza, galera? Na lista de técnico aqui, nós temos logo aqui encabeça a lista, aqui o Joachim Löw, galera, que é o técnico da seleção alemã. Ele joga no 4-2-3-1, dois volantes, MLE, MLD, meio atacante, CA, mano. Grande técnico comedor de caraca, Joachim Löw, mano. Tem aqui no 4-3-3 também, que é o Viqueira,
que é técnico da Argentina aí, ó. Eu não me recordo agora o nome do técnico da Argentina, porque esse nome aí é genérico, né? No 4-3-3, dois meio de ligação, volante, quatro zagueiro, dois CA e uns dois SA e um CA, né? Tem aí muitos técnicos bons, galera. Habilidade de gerenciamento bem grande mesmo. Para mim ainda não tá liberado para GP, porque tem que ter um número X aí de partidas. Tem aqui de GP para baixo aqui, mas a habilidade de gerenciamento é bem pequena aí, galera, beleza? Então tá aí, muito técnico bom aí para vocês fazerem uns esquemas bem bacana, galera. Vamos ver se Fernando Santos aqui. Tá aí também o técnico português e não é genérico, hein, galera? Licenciado aí, 2MLG, PTD, esse esquema que eu gosto muito, mano. E aqui a lista de empréstimo, galera. Tem aqui Ederson, tem Sigurdsson, tem o Sanha, tem o Garay aí. Tem aqui o Sung Yang Kim. É, mano. Tem uma galera boa aí para empréstimo aí. Se tiver precisando de meia atacante, de meio de ligação, zagueiro. Não tem muito atacante aqui. Tem atacante aqui, mas é bola prata aí. Mas se precisar dar um reforço, tá aí a lista de empréstimo, galera. Beleza? Beleza, galera. E o desafio contra o computador tá aqui. Copa Internacional. Vai ser três partidas, sistema eliminatório. A recompensa: um agente especial, estrela nacional, nível 1. E na segunda vitória em diante, 1000 GP, galera. 1000 GP. Então dá pra fazer um GPzinho também aqui naquele esquema lá do chute no contrapé, galera. Tamo junto. Beleza, galera? No desafio online aqui, temos dois desafios online aqui. O primeiro aqui, que tem ali o time do Japão ali já em destaque ali, vai ser jogo único, vença sua partida. Condições para entrar na partida de 1800, a força do time, né? De 1899 para baixo, galera. E um prêmio é um agente especial aí, estrelas nacionais, nível 1. Agora você pode obter prêmios, né? Depois da partir de se registrar 11 jogadores participando do time, bônus de 150%, galera. Agora não sei o exato se dá esse estrela nacional, esse é só do Japão, né? Ou da dos outros também, galera. Mas eu creio que, como tá ali em destaque o Japão, né? Eu creio que vai ser isso. Vamos ver a outra aqui. A outra aqui é vencedor leva tudo, né? Estamos qualificados também, vencedor leva tudo. Partida única também, vence a sua partida, jogo único, não tem requisito nenhum. E o prêmio é um agente especial estrelas nacional nível 1, galera. Então deve ter alguma coisa separada lá do Japão, daquelas outras seleções. Nós vamos conferir agora e fazer um mob-upzinho pra gente estar se despedindo aí, beleza, galera? Beleza, galera? Tá aí o empresário especial aí, ó, estrelas nacionais aí, que vai do dia 5 ao 12 de outubro, né, galera? E tá aí, mano. Vai ser duas camp dois ball opens aí distintos aí. Tem aqui da seleção do Japão, que vai ser duas bola dourada, 10 bola prata e 21 bola bronze e uma bola branca, mano. E tem jogadores aí tudo no nível 50, galera. Olha, nível 30. Aqui mostra nível 30, galera. Já aconteceu isso no PES 2017, mas pode ficar tranquilo que quando você tirar, vai ser no nível 50, beleza? Então quem cabeça a lista aí da seleção japonesa é esse aqui, Hasebe, e o Kagawa, que é o mais conhecido aí, né, que joga no Borussia Dortmund também. Deixa eu ver se eu consigo. Aqui tem um Honda também, né, que ele jogava no Milan, mas agora tá jogador livre também, vai sair no nível 50. Yoshida, tem aqui o Nagatomo também, ó. Ele jogou, se eu não me engano, na Internazionale, né, lateral aí. Então tá aí, mano, os jogadores da seleção japonesa vão vir no nível 50 e tem uma bolinha branca aqui, Ideguchi. E aqui, estrelas nacionais que engloba as outras seleções que eu já falei, né? Tem aí da seleção portuguesa, Cristiano Ronaldo, mano, que encabeça a lista aí. Tem aí Manuel Neuer, mano, grande Manuel Neuer, Lewandowski da Polônia, Buffon aí da Itália, Robben da Holanda, o Modric aí da Croácia, tem Alex Sanchez aí que joga no Chile. Da seleção chilena, né? Sérgio Ramos, espanhola. Onuti, da Itália. Vidal aí também do Chile. Olha a nova face do Vidal aí, galera. Ah, é, mano. Vamos dar uma olhadinha nas novas faces aí, galera. Vidal. Vamos ver aqui quem é que tava lá também naquelas.
O Neymar não vai estar aqui, mano. O Neymar não vai estar aqui, né? Porque não tem seleção brasileira. Mas muita gente mudou aí a face. Teve uma atualização de fa... Aqui, James Rodríguez mudou, tava com aquele cabelinho lourinho aí, mas agora deu uma mudada. Lá na frente eu acho que ninguém aqui tava na lista aí pra mudar o rosto. Mas no final do vídeo eu prometo pra vocês que eu vou buscar o Neymar lá, só pra dar uma olhadinha naquele cabelo dele lá. Deve ter ficado show, mano. É isso aí, mano. Vamos lá pro Mauopzinho pra gente estar se despedindo aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu like, se inscreve se não for inscrito. Tamo junto, mano. Sempre. E não tem espaço, galera. Vou resolver e já volto. Beleza, galera? Vamos lá pro Bauop aqui. Já resolvi. Vamos lá pagar 10 mil GPzinho aqui. Quem sabe ver uma estrela nacional top aí, mano. E fui, galera. Ai, mano, tá louco. Eu queria saber que dia que eu vou tirar uma bola preta na atualização semanal, mano. Vai ser show, viu? Dias, mano. Colombiano Dias, lateral esquerdo, overall 75. Vamos adicionar os meus My Club, ganhamos um bônus de gerenciamento. Esse bônus de gerenciamento é o que você aumenta a habilidade do tech, galera. Vamos lá para mais 10 mil e deixar dar um girozinho a mais ao tanto de bola prata. Não tem nem bola preta aí, não, mano. Ai, mano, passou a bola preta. Buga, podia bugar, mano. Caraca, mano, se bugasse que eu ia soltar um grito, galera. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe seu like, se inscreve se não for inscrito. E vou mostrar a face do Neymar pra vocês aí, galera. Tamo junto. Aí, galera, muito show, mano. A face do Neymar aí, galera. E teve outras várias faces aí, mano. Muito top aí. Aí o grande Neymar, mano, com o cabelinho lá, ó. Do estilo que tá no Paris Saint-Germain lá. Então tá aí, mano. Face atualizada do Neymar. Cabelo atualizado aí. A face já tá idêntica, né? Não tem o que mudar. Mas tá aí a face atualizada, mano. É isso aí, galera. Olha, tô sentindo falta ali das tatuagens, mano. Cadê a tatuagem do Neymar, velho? Os braços tá limpinho, mano. Será se tiraram a tatuagem? Tem aquela tatuagem também no pescoço. Não tô conseguindo ver, galera. Olha lá. Comenta isso de vocês também tá igual. Mas é isso aí, galera. Tamo junto. Forte abraço. Valeu. Falou, galera.